Eu falei, Hamilton, enquanto a gente tiver criatividade, conteúdo, a gente vai. É liberdade. Às vezes a imprensa fala para a gente: não, vocês estão malucos, tem que trabalhar o CD, tem que fazer isso aqui, um atrapalha o outro. Aí a gente falou: pô, a gente vai ser o diferente, então, se não pode, a gente quer poder, se não pode, vamos ser o diferente. Até que a imprensa nos entendeu e falou: pô, peraí, eles estão fazendo várias coisas, mas são várias coisas diferentes, mas tudo legal. Olha que legal. Ah, isso aí, olha. Aí passou a gente ser os caras malucos que fazem várias coisas legais.